pessoal, tudo bem? Hoje mais uma aula gostosa de bolos da vovó. É um curso 100% gratuito para você. E olha que nesse curso tem tudo, hein? Eu falo desde rendimento, validade, conservação. Eu coloco até um preço de custo e um preço sugerido de venda. Então você não pode perder esse curso. E se você não pegou a primeira aula, vou deixar aqui embaixo o link para você começar desde o início. Bom, então vamos lá? Vou passar para você um bolo de cenoura, claro, com o meu toque. Vou passar até uma cobertura que vai ficar bem crocante, bem gostosa. Se você ainda não se inscreveu nesse canal, aproveita agora, tá? Já clica aqui, já se inscreva, faça parte dessa escola para confeiteiro. Ah, e tem outra coisa também. Você não conhece o meu Facebook nem meu Instagram? Pessoal, se inscreve lá, tem bastante novidade também, tá bom? Siga a gente nas redes sociais também, vou deixar aqui embaixo para você. Bom, vamos lá? Vamos iniciar essa receita? Vem comigo! Para a receita de hoje, nós vamos utilizar 2,5 xícaras de farinha de trigo, 2 xícaras de açúcar refinado, 3 cenouras média cortadas, 6 ovos, 1 copo de iogurte natural, 1/2 xícara de óleo e 10 gramas de fermento para bolo. Aqui eu tenho a farinha peneirada, vou misturar o fermento, colocando tudo, mexe só um pouquinho e já está pronto. Agora vamos colocar o restante dos ingredientes no liquidificador. Agora no liquidificador nós vamos colocar o restante dos ingredientes. Ovos, açúcar, iogurte, óleo e a nossa cenoura crua. Agora nós vamos bater por aproximadamente aí 2 minutinhos, só para triturar bem a cenoura. Agora eu vou colocar o líquido aqui dentro do bowl, despejar a farinha já com o fermento e misturar. E aí já está tudo pronto. Assadeira de 20 centímetros de diâmetro, que é o bolo é normal, os tamanhos padrão, né, para venda. Aqui eu untei com gordura vegetal. Nesse caso, eu usei um desmoldante, então eu usei esse desmoldante, o Lisse. Ele é da Admix, então aqui, ó, para quem quer conhecer o produto, tá bom? Porém, quem ainda não tem esse desmoldante pode utilizar gordura vegetal e se quiser jogar um pouquinho de farinha também. Porém, esse aqui não precisa. Vou despejar o meu bolo nessa forma, levar para assar em forno a mais ou menos 180 graus por aproximadamente 35 a 40 minutos. Para cobertura de chocolate, nós vamos usar aqui 1/2 xícara de açúcar ou 100 gramas, 30 gramas de manteiga ou margarina ou 2 colheres de sopa bem caprichada, 1/2 xícara de leite ou 60 ml, 1/2 xícara de chocolate em pó, esse daqui eu estou usando hoje o achocolatado, ou 50 gramas. Para fazer essa calda é muito fácil, vamos levar todos os ingredientes numa panela, levar ao fogo até que ela fique levemente espessa, vai engrossar levemente. Aqui está no fogo bem baixinho, deixa ferver aí mexendo sempre por uns 2 minutinhos. Olha, agora já virou uma caldinha, nós vamos deixar resfriar ou então levemente morno. Bolo pronto, sempre vamos deixar ele resfriando em cima de uma grade. Thank you.
cheirinho aqui tá simplesmente divino. Eu já comi, eu já experimentei. Pessoal, vocês precisam fazer esse bolo. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo toda a receita do bolo. Mas se você quiser saber sobre valor, sobre rendimento, conservação, agora é tudo lá no blog, tá bom? Ó, mas não esqueça, dá um pulinho lá. É tão facinho, é só clicar aqui no link aqui embaixo e já vai pro blog. Aproveita que tem outras coisas lá, tem muita receita, muita coisa legal. E não se esqueça de seguir a gente também lá no Facebook e no Instagram. Pessoal, até a próxima aula. Tchau, tchau!